Olá a todos, sejam muito, muito bem-vindos a mais um novo vídeo. O vídeo de hoje é o quê? As prendinhas de Natal. Pois é, vocês já puderam ver algumas delas nos vlogmas, mas hoje vão ver tudo. Então, a primeira prenda pela qual eu vou começar é pela prenda... Não deixa de ser especial das outras, como é óbvio, mas foi uma prenda muito significativa para mim mesmo, porque era uma coisa que eu queria há montes e montes de tempo, por isso eu vou mostrar. A primeira prenda que eu vou mostrar é a da Rita, a dona da Manix Art, e então a prenda dela foi uma prendinha da MAC, como vocês já puderam ver no vídeo, no vlogmas 2, não estou em erro, acho que foi o 2. Então, primeiro de tudo, a prenda vinha com este cartãozinho super giro a dizer Feliz Natal e eu vou passar a ler. Espero que gostes, não é do eBay. Já merecias um miminho assim por tudo o que já me ajudaste. És como uma maninha mais nova para mim e já sabes que podes contar também sempre comigo. Feliz Natal, um beijinho da tua cunhadinha. Adoro-te, miúda. E o que é que foi? Foi este batom super, super giro da MAC. E ele é o Irwin. E ele é bastante bonito, é este que eu tenho aqui nos lábios e ele é bastante lindo. E ele é mate. E é assim. Ele é bastante cremoso, eu nunca tinha posto antes um batom da MAC, mas ele é bastante cremoso e é bastante mate depois de colocado. Pronto. Depois, a segunda prenda mais especial foi... a do meu namorado, a do Pedro, que foi este perfume do António Bandeiras e é Our Golden Secret e eu vou-vos mostrar. Ele cheira bastante bem, tem assim um cheirinho bastante doce e eu gosto de perfumes doces, por isso se me quiserem oferecer um perfume, ofereçam-me um perfume doce. Estou brincando. E falar assim ao mesmo tempo. E então, como o meu namorado achava que eu cheirava mal, estou a brincar, ofereceu-me este cofre e que traz um desodorizante, ok? Que é assim de spray e tem o mesmo cheiro do perfume, mas um bocadinho mais fraco, né? Para não enjoar, se me dizer. E este perfume tem uma garrafinha super gira com esta chave aqui, que segundo ele é a chave do coração dele, que lindo. E pronto, é assim, ok? Pronto. Depois, eu recebi poucas prendas materiais, assim dizendo, porque eu recebo nesta idade mais dinheiro, por isso... Ok, eu tinha-me esquecido, porque isto é a minha minorca, e eu tinha-me esquecido de mostrar, mas eu recebi também do meu namorado, porque eu já andava a querer isto há muito tempo, e ele comprou-me. É esta sombra branca, porque eu precisava de uma sombra branca, e é da Pierre René Professional. Pronto. Depois, recebi da minha mãe e do meu pai esta camisa super gira da Primark. Como vocês podem ver, ela é super, super gira, tem este desenho assim, estes são os quadradinhos e depois os botões são assim em dourado. E eu gosto bastante, por isso adoro. E tem esta cauda, assim dizendo assim, meio arredondada, o que é super, super, super gira. Depois recebi também este poncho que eu amei, de paixão, vocês não têm noção, amei, tripei, que é este aqui. Eu não sei onde é que ela comprou, eu vou-me levantar para vos mostrar. Ele é assim, ok? Tem este pelinho aqui e este fecho assim.
e ele acaba assim em V. É super, super lindo, é super quentinho, porque ele é mesmo este tecido assim em manta e é super, super quentinho. Depois recebi uma das melhores prendas que eu amei de paixão, vocês não têm noção, que é estas botas aqui Timberland. Como vocês podem estar a ver, ok? Elas são assim, super giras. Eu ainda não as calcei, mas eu e o meu pai tivemos a experimentar uma coisa para colocar os atinhos para dentro, por isso é que está tudo assim. Mas juro-vos, eu amei, amei de paixão estas botas. Pronto, e vou usá-las hoje, por isso é que estou vestida de castanho, e então vou usá-las hoje. De resto, as minhas prendas foram só dinheiro, não houve mais nada, e eu agradeço a todos por estas prendas maravilhosas. Mas pronto, foi este então o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que façam like, que comentem, subscrevam e partilhem o vídeo, que me sigam nas redes sociais, como vocês já sabem, estou farto de saber, Snapchat, Instagram, Facebook e Twitter. Sigam-me também nas páginas. Há uma coisa que eu tenho a dizer sobre as páginas. Eu agora vou só partilhar mesmo no meu Facebook pessoal e vou também só publicar os vídeos, ou seja, faço a publicação e partilho no meu Facebook pessoal e se calhar só na página. Não vou partilhar em mais página nenhuma, em mais grupo nenhum, porque são quase 80 grupos onde eu estou integrada, e publicar montes de vídeos e depois estar a clicar montes de vezes na mesma página roubava-me o tempo todo, o dia inteiro. Por isso, eu a partir de agora vou só fazer a partilha dos vídeos na minha página pessoal, ou seja, no meu Facebook pessoal e na página do canal. Pronto, só para vocês terem assim a noção. Pronto, é isso. Muito obrigada por terem assistido mais uma vez. Voltem no próximo vídeo. Muitos beijinhos e tchau, tchau!